Fala galera, seguimos aqui nessa noite top em São Paulo, lançamento no DVD da nossa incrível e maravilhosa MC Mari, festa linda, festa incrível e pessoas top passando por aqui também, como esse cara aqui que eu dei alta risada com ele aí na hora que foi pegar um bagulho pra tomar, pra molhar a garganta, pra dar uma alegrada, legal, né, pra dar uma animada, MC Driel. Meu parceiro, seja bem-vindo ao canal e obrigado pela honra, meu irmão. Tamo junto, tamo família, tamo presente, viu? Tatu Bola, aniversáriozinho da Mari. Esquece, aniversário assim, de DVD, né, pai? Aniversário de DVD, tá ligado, é comemoração, filho. É celebração da vida, tá da mesma forma, tá ligado, mano? É isso que a gente tá aqui celebrando, a alegria dessa mulher incrível tá lançando o DVD, né, irmão? Que é um marco, né, irmão? A gente fala, porra, vamos gravar um DVD, cuzão. É outra pegada, né, meu parceiro? Mesmo. Mó satisfação ter colado mesmo, certo, família? Mano, maior presentão também, você, maior honra. Que isso, eu estar, mano, presente aqui, você tá dando essa oportunidade pra mim. É nóis, diretamente, mano, do Capão Redondo. Forte abraço pro Capão, hein, família. Esquece, Jardim Ângela, Zona Sul. Oh. E uma filha, tá ligado? Top, eu já fiz uns shows no Capão também. Toquei no... Eu não sei se ainda existe o Varandas. Existe o Varandas aí? Existe? Interlagos. Eu toquei no Varandas. Não, eu toquei no Varandas lá no Capão mesmo. Exato. Eu toquei no Capão lá. Inclusive, salvei a pele de um DJ que é mega famosão hoje. Que eu vou falar pra ele em off, não vou soltar o nome do cara aqui. Que o cara falou, irmão, salva nós. Ele marcou com um MC. O cara, não sei qual que foi a treta, ele não apareceu no baile. E os caras falaram, precisa colocar alguém no lugar do cara. É foda. E aí eu tava ali, tava na hora certa, no lugar certo. Eu nem ia cantar no dia. Fui pra curtir o show do cara. Os caras me pegou e falaram, irmão, salva nós. Falei, bora. Tá tudo certo. E meu parceiro, como você falou, fanzão da MC Mari. Você também é artista, exato, amigo da Mari, acima de tudo. Como que é pra você estar prestigiando o lançamento do DVD dessa mulher, irmão? É mais uma honra, aprendizado também, né, família? Porque a música, mano, em geral, é um gênero que, mano, é inexplicável, tá ligado? O bagulho é sentimento, música é sentimento. Então, quando a gente tá presente, é um aprendizado, é uma lição, uma aula, né, mano? E é isso que a gente tem que tacar a marcha. Pra vocês que tá na música, o bagulho é sentimento, mano. Não é só por dinheiro nem mídia. Mas tá apresentando que nós é a música, certo? Tá macho, tá ligado? Esquece. Só não chora, fiote. Quando eu falo esses bagulho, vocês querem me trucidar. Vocês querem me matar. Sabe por que esse cara anda? Mano alemão. Meu irmão, mano. Tá louco, esquece. É amigo da Mari. Tá sempre junto com o Hariel, com o Rian, com o Daniel. Com a cúpula toda. Ele tá ali, ó, com a Nata. Rodrigão, Gugu, Ig, ele tá com a porra toda ali, mano. E olha o papo do cara. Entra pelo sentimento da música. Exato. Não entra pelo olho e pela prata, não, irmão. Pela emoção. Pela emoção. Tá ligado, mano. Ei, mano, os caras que entram emocionados é a pior coisa, né, irmão? Você é louco, mano. É a pior coisa, né, velho? É um desastre, parceiro. Música, mano, o bagulho é sentimento. Você tem que passar a visão, tá ligado? Pro quebrado é o que você vive, certo? Não é o que você... Ah, mano, eu vi um carro passar ali. Não, o bagulho é o que você sente, que você vive, tá ligado, rapaziada? É muita marcha, que tá no bagulho e continua, que o bagulho vale a pena mesmo, certo? É o funk, tá ligado? Uma hora chega. Uma hora chega. Quanto tempo demorou pra você chegar numa GR6 da vida, irmão? Família, é o seguinte, eu tô na música desde criança, certo? Meu pai foi DJ, tá ligado? Então desde berço eu sou músico já, mano. De criancinha eu já pulava ali, já gostava de dançar. Qualquer música que tocava no som, já gostava de dançar, tá ligado? Bagunçar mesmo. Então, com várias pessoas que eu comecei a andar, tipo, os moleques cresceram comigo, já começou a passar visão pra mim. Nunca desista, pá, gostou da minha voz, certo? Então, eu venho desde anos, família. Não sei quantos anos, mas venho desde anos, tá ligado? No funk eu tenho uns 4, 5 aninhos, tá ligado? Mas na música é desde o berço, certo? Então, continua que o bagulho vale a pena, tá ligado? É outra visão, mano. É a visão de um cara... Eu tô batendo nessa tecla porque realmente a galera não sabe o poder que essa porra que tem. Exatamente. Isso daqui que eu tô segurando mata muito mais do que eu pegar um fuzil e chegar na Avenida Paulista no domingo e sair atirando. Isso aqui mata muito mais. Porque com um fuzil eu consigo matar o quê? Umas 30 pessoas, pelo menos, aí dando rajada mesmo? Ou mais. Ou mais, até vou colocar umas 60 pessoas. Com o microfone eu mato milhões. Exato, família, é isso aí. Porque a nossa ideia, ela viaja... Através do mundo, através da internet. É aí que vem o sentimento, tá ligado? Você entendeu? Então, tipo assim, uma coisa que fala pra todo mundo, muitos me criticam, falam, pô, mas você faz o bagulho e aí você, pá, você só quer falar, mano, não tô fazendo bagulho pelo dinheiro. Eu acho que o dinheiro é uma recompensa do trabalho bem feito. Exato. Tá ligado? E eu tô correndo atrás.
uma hora vai abrir uma porta que fala, irmão, é agora. A recompensa chegou. Só que eu tenho que fazer por onde? Exato. Tá ligado? Eu tô no funk. Eu tô no funk há 18 anos, irmão. Eu abri show do Catra. Eu cantei na Furacão 2000. Tá ligado? Eu cantei um pouco da Furacão 2000. Que pra mim fala, mano, eu gravei 3 DVDs, gravei 5 na verdade, 5 DVDs, tá ligado? Heliópolis, gravei uns 3, tá ligado? Então, tipo assim, uma pessoa fala, pô, você tem orgulho de ter cantado? Ele fala, não, eu me orgulho de ter cantado no palco da Furacão. Exato. Pelo fato de ser um MC de São Paulo e ter cantado na Furacão 2000 duas vezes. Isso é o meu orgulho. É honra, né, tá pai? Ligado? Isso é o meu orgulho, porque é minha raiz, tá ligado? Então, é esse sentimento que a gente tem que passar pra galera, irmão. Isso é a visão da hora que você tá passando pra essa molecada de agora. Pra essa molecada que fica o dia todo na frente da GR6 pedindo uma oportunidade. Aí você tá falando que você é mala, que o Ig é mala, que o Rodrigo é mala, que o Gugu não atende ninguém. Mas não é que os caras vão atender, mano. É o corre. Eu acho que é assim. Se os caras não deu atenção, alguma coisa de errado você tá fazendo, não é verdade? Exatamente, família. Bom, eu começo a trampar, tá ligado? É o trampo, mano. Fazer marketing, investir na carreira de vocês, na imagem, que é mais importante, certo? Nas letras também, estudar, que o bagulho não é só sair cantando qualquer coisa, certo? O bagulho é estudar, tacar a acha mesmo nas visões, nas paradinhas, o que vive. E é isso, tá ligado? Deixa acontecer, naturalmente. Visão de um cara, como eu falei, que tá aqui, ó, com os caras, mano. Tá com os brabo. Você pode falar, ah, mas ele nem tá no hype. Ele não precisa estar no hype. Nós já é o hype. Tá nós cara? Já é o hype aí, nós já é o hype, mano. O cara tem conceito com os caras. O Ig liga, cola aqui em casa, o cara vai na casa do Ig. O cara vai na casa do Ariel, o cara tá o tempo todo trocando ideia com os caras, tomando uma com os caras, dando risada com os caras. Mas nunca é fácil, família, nunca é fácil chegar, tá ligado? O bagulho é difícil, várias dificuldades, coroa de espinho, esquece, mas tem que trilhar, tem que tacar a marcha, tá ligado? Mano, essa é a visão, mano, e de verdade, eu fico muito feliz quando eu encontro um MC dessa nova geração. Quando dessa nova geração que você tá com 4, 5 anos no mundo do funk. Exato. Então essa geração nova aqui, dessa linhagem do funk, passando essa caminhada. Porque às vezes eu falo, eu sou da antiga, eu falo pros caras, os caras falam, mas você tá com inveja do cara, você não quer que eu cresça, não é que eu não quero que você cresça, pai. Por que eu vou ganhar com você não crescendo? Exato. O que vai influenciar você subindo ou não? Eu tenho conta pra pagar do mesmo jeito, então atrasar seu lado, irmão, não, só tô te passando a visão. Você quer? Eu falo porque eu ouvi isso de menor do Chapa, eu ouvi isso do Catra, tá ligado? Eu ouvi de muitos outros, tá ligado? Então tipo assim, não é só que essa galera não quer ouvir. Então galera, sigam aqui um cara que tá passando a visão da hora pra vocês, que querem ver vocês crescerem, que quer ver vocês ali que estão na porta da GR6 todo santo dia enchendo o saco, gravando um feat com ele. E ele fala, pô menor, eu lembro de você aqui na porta pedindo oportunidade, hein? Chegou, né? E aí, bora? É isso, mano. Pega a visão. Segue a orientação desses caras aqui, dos brabo aqui, irmão. Tem muita coisa que a gente vê que, mano, é só brilho. É só brilho, mas não tem conteúdo. Vamos firmar numa coisa que tem conteúdo. Esse cara aqui tem conteúdo, irmão. Vambora, acompanha lá. Você é o cara, mano. Já vou tô mandando um papo. Passa o Instagram pra galera seguir e dá um papo mesmo, filho. Família, segue lá forte, MC Driel, certo? No Instagram. No canal tá MC Driel Oficial, filho. Vambora que vai sair várias pedradas pra vocês. De coração, é sentimento, tá? É a música. É o funk. Vambora, caralho, tô com o homem hoje, esquece, é o brabo, vambora. Mano, é sentimento, é o coração, é a essência, é o funk, é a música, é a cultura brasileira, invadindo muito e breve, breve, Marte, graças a Elon Musk, que ainda vai fazer barulho até no planeta vermelho, mano. Poucas ideias. Driel, de verdade, irmão, parabéns pelo trampo, parabéns pelas amizades, pela história que você já tem no mundo da música, tá ligado? Que Deus te abençoe grandemente, toda a galera aí da GR6, tamo junto. E o que precisarem, mano? As portas do canal estão mais do que de portas abertas, viu? E segue o homem, família. Segue o homem, acompanha muito, certo? É vários sonhos, várias realidades. Vamos tacar macho, tá ligado? Esquece. Você é foda, cara. Tamo junto, você é louco. O cara que é foda, você é louco. E é isso aí, galera. Daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!